Ó a Bibi lá. Ah, Bibizinha, velho. Ah. Já soltamos você, Bibi. É, já soltamos. E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Fomos. Sejam bem-vindos ao canal Fomos Acampar. Então, para quem já viu outros vídeos no canal aí, já conhece esse canto nosso aqui. Que é onde está a nossa cisterna também, já tem vídeo no canal. E esse é um canto que a gente colocou um piso, antes era gramado aqui, ó. E há tempos que nós gostaríamos de comprar alguma coisa para colocar aqui, tipo uma lareira, alguma coisa assim. Roda a vinheta e vamos para o unboxing depois. Ó, galera, então essa daqui é a Fuego da NTK. Não sei se falei certo o nome, mas é para ser isso aí. Vamos fazer o unboxing dele, abrir aqui para ver como que é essa caixa. Chegou essa semana, acho que foi terça, quarta-feira. Mas como só choveu durante a semana inteira, né? Então ela tem 55 por 39 e pesa 4 kg. Né? É ideal que para levar em camper, não sei. A gente comprou mais pela ideia de ficar aqui mesmo, nesse local. Que daí a gente pode guardar, pode pôr quando quiser, não é tão pesado. E também provavelmente vamos levar em algum acampamento, né? A gente curtir uma lareira, uma fogueira. Vamos ver aqui. Aí. Aqui ela vem o manual, ó, com os acessórios dela. E não vem mais nada na caixa. É plástico como se fosse de parafuso, mas tão vazio. Vamos ver lá. Ó, os acessórios dela então vem provavelmente seja para pegar a lenha, para mexer a lenha, mexer na grelha. Esse para tirar também a parte de cima dela, que ela vem com uma tela. Tem duas peças. É parafusado? Os pés ali dela, né? E daí esse aqui vai parafusado ali nela. Vamos tentar entender como que é. Ah, aqui ó, ele tem tipo uma mola, um sistema de mola. Que daí você puxa e depois abaixa nela, né? E trava aqui, ó, de novo. Legal, vamos montar essa bichinha. Ó, é um disco então bem grande. Qualidade até razoável, parece bem reforçado. Vai ficar bacana aí. Vou pegar uma chave Phillips. Parafuso aqui, ó, coloca de dentro para fora. Fechou? Ó, galera, então a chave que usa, vai usar uma chavinha 10 e a Phillips, beleza? Que ela não acompanha. Só vai agradar primeiro aqui. Aí ela embaixo. Embaixo. Aqui, se quiser. Isso pra fechar. Daí vem essa parte pra pegar aqui. Oi? Esse aqui? Acho que é pra mexer, né? Pra pegar a grelha, acho que ó. Né? Tirar a grelha, talvez. Vão deixando aí, galera, nos comentários sobre os usos dessas peças que acompanham, beleza? Vamos tacar fogo nesse negócio.
Soy el fuego que... Aqui, ó, galera, para acender eu vou usar essa isca de fogo. Olha, eu tenho vídeo no canal falando sobre ela, beleza? Não precisa nem usar inteiro, eu vou rasgar só metade, que usar metade vai até menos, na verdade. Então aqui, galera, do chão até a altura dela, olha, ela dá em torno de 30 centímetros, 29,5 do chão até o final dela. De fora a fora aqui, ó, agora tá com fogo, né? Mas vamos tentar aqui, ó, só para ter uma ideia. É 55, conforme o fabricante passou, realmente. A parte interna dela eu esperava mais alta, galera. Mas aqui, ó, a parte interna, 13 centímetros, só a parte que vai o fogo, entendeu? Fica aí, ó, o unboxing da fogueira Fuego, da NTK. Estamos no ambiente externo aqui, por isso que os cachorros estão bem doidos. Então aquela grade de lá é tipo uma grelha, né? Dá pra fazer os assados, os grelhados. E essa daqui é pra ter um controle a mais do fogo, que daí você cobre ali, né? Conforme o fabricante tem passado. Mas vamos fazer então as considerações finais, assim, do que eu achei dela. Pelo valor pago aí, que eu comprei no Mercado Livre, esse daqui. Se você pesquisar no Mercado Livre, você vai ver que tem lá os valores. Pelo valor pago, eu acho que tem um custo-benefício interessante aí. Pela praticidade que dá ali pra dobrar, né, também. A questão de... eu tava vendo até pra comprar umas fogueiras daquela que é com uma malha embaixo, né, e os pés trançados. Nossa, que ela é super prática. Só que aqui, pro que nós queríamos, iria cair cinza e tal pro chão, né, então já não dava. Nós estávamos procurando algo assim mesmo, né, tipo, como se fosse um disco de arado até, né, por sinal, só que essa é mais funda, né, então isso que chamou a atenção nossa aí, né. E daí, Cléia, o que você achou? Ótimo custo-benefício. É? Por enquanto. Por enquanto. Tá certo. Vamos ver no decorrer, beleza, galera? Mas esse é o vídeo de hoje aí, valeu? Se assistiu até aqui, ó, se inscreva no canal, deixa um like, deixa um comentário, comenta aí se você compraria ou não compraria, beleza? Valeu, um abraço.